Depois de 7 anos da inauguração do Mega Modas, um dos maiores empreendimentos da 44, está sendo lançado o Mega Moda Parque. Inovador e que vem contribuir com esse polo produtor e distribuidor de moda. O que a gente quer fazer é atrair cada vez mais compradores do Brasil todo para Goiás, para Goiânia e para a região do 44. E agora, para o Mega Moda Parque. O Mega Moda Parque vai ter uma visão do Parque Mutirama e levará a questão sustentável a sério. Será o primeiro shopping a ter telhado verde, um investimento de 160 milhões de reais e contará com 800 novas lojas, com torres para 120 escritórios, elevador panorâmico e passarela sobre a futura Avenida Leste-Oeste. Geograficamente, a gente está no melhor ponto do Brasil, no meio do país. No entorno de 900 quilômetros, nós temos aí 4 capitais, né? Belo Horizonte, São Paulo, Cuiabá, tudo aqui no entorno de Goiânia, né? Brasília, que é um polo muito próximo, Palmas. Então, nós estamos aqui bem posicionados e o que estava faltando nessa região, a gente vem complementar, que é uma estrutura para receber o comprador de fora. E o novo Mega Moda Parque está em um local estratégico, entre a Marginal Botafogo, as avenidas Independência, 44 e Contorno, bem pertinho do Mega Moda. E o diferencial é que esse novo empreendimento tem o primeiro estacionamento subsolo, exclusivo para mais de 80 ônibus, além de 4 andares para estacionamentos de carro. E a previsão é de que essa obra seja entregue em novembro deste ano. O pessoal vai ter mais uma opção para comprar, né? Com bastante vaga de estacionamento, com acesso mais fácil. Então, assim, a esperança é que em novembro já esteja tudo entregue. A região da 44 movimenta em torno de 570 milhões de reais por mês. Já é o polo de moda que mais cresce no país. O novo shopping vai criar mais de 8 mil novos empregos. O diretor executivo da Record TV Goiás, Marcos Silva, esteve no lançamento do projeto e diz que Goiânia só tem a ganhar com o novo shopping. É um empreendimento importante, né, para o cenário econômico da cidade, do estado. E um empreendimento como esse eleva bastante, né, a cidade e coloca ela no cenário nacional como uma cidade da moda, né? Sem contar a importância que tem esse empreendimento para a geração de empregos, para que a economia cresça, né, no estado.